uma ação que se refere na apresentação de 3 documentários realizados por associações não governamentais locais que integram na proteção do ambiente e no trabalho de sensibilização. Trata-se de uma exposição de filmes e documentários ligados às questões ambientais que dizem começar pelo público escolar, nomeadamente com os alunos do ensino secundário. Tendo em conta que vivemos numa altura em que as alterações climáticas estão na ordem do dia, não de agora, mas desde há muito, cada vez mais se procuram alternativas de energias renováveis para a sustentabilidade exatamente do planeta, do próprio meio ambiente. Portanto, acabamos por incidir, eu diria que 50% das nossas atividades que estão previstas realizar neste âmbito, canalizá-las para exatamente para as questões ambientais, de forma a sensibilizar o público, dos mais novos aos mais graúdos, sobre estas questões que são importantes para agora e para o futuro. De acordo com um dos membros da organização Latuna, pensando nas alterações climáticas, nos riscos que estão a surgir, o trabalho tem sido focado na proteção das espécies marinhas e da conservação ambiental. Vou aqui falar de nomes comuns, não é? O rabo-junco, o alcatraz, o pedreiro, o pedreirinho, a cagarra, são várias outras espécies, desde de Procelliformes a outras aves. Mas ainda, aves que nós temos 100% confirmado, digamos assim, é o rabo-junco e o alcatraz. Mas a Latuna está agora a desenvolver um novo projeto, com um dos objetivos é estudar a presença dos Procelliformes ali na Baía do Inferno. Este ciclo de cinema ambiental está enquadrado nos planos da presidência portuguesa do Conselho da União Europeia, que vigora entre janeiro e junho de 2021, e tendo como uma das prioridades já identificadas as questões ambientais.